Mês de São João e eu vou te ensinar no vídeo de hoje como preparar esse doce aqui, nosso brigadeiro fogueirinha, um doce que eu criei e foi super viralizado nessa época de São João. Então, vamos para a receita? Nós vamos começar preparando a massa do brigadeiro de chocolate. Para essa receita eu vou utilizar 395 gramas de leite condensado. Aqui eu estou utilizando um leite condensado integral, mas pode ser o semidesnatado também, não tem problema. Em seguida, eu vou misturar 25 gramas de chocolate em pó 50%. Gosto de misturar primeiro esses dois, porque fica mais fácil dissolver o chocolate em pó no leite condensado, do que se eu já tivesse colocado aqui todos os ingredientes e ao final colocasse o chocolate em pó e acabar criando aquelas pelotinhas. E aí não é o resultado que a gente quer aqui para o nosso brigadeiro. Então, vou primeiro dissolvendo ele aqui no leite condensado. Deixar bem homogêneo. Mistura bem para evitar as pelotinhas. Aí, agora, a gente acrescenta o creme de leite. Aqui tem 200 gramas de creme de leite. Vou misturar aqui. Deixar essa mistura toda homogênea. Percebam que eu ainda estou com o fogo desligado. Só depois que tiver tudo misturadinho que a gente leva ao fogo. Por enquanto, o chocolate vai ficar aqui. A gente vai ver o momento certo de incluir ele aqui na receita e vou ligar minha chama média a alta. Aí você vai regulando, né? Cada fogão tem a sua potência, né? Você vai regulando aí para a sua realidade. Aí que a gente vai mexendo constantemente para não grudar no fundo e nas laterais da panela, até que a gente consiga aqui o nosso ponto de enrolar. E uma dica, gente, por isso que é importante uma espátula de silicone, que ela tem uma aba um lado reto e o outro arredondado, porque aí a gente consegue raspar as laterais da panela em qualquer formato de panela, seja ela com a lateral arredondada, o fundo arredondado, ou mais reto, dá tranquilamente. Agora que estamos nos aproximando do nosso ponto de enrolar, vou acrescentar 25 gramas de chocolate em barra picada, que eu estou utilizando um chocolate meio amargo, que já estamos chegando no nosso ponto de enrolar. E, Lorena, por que você acrescentou chocolate em barra se já tinha chocolate em pó? Realmente, pode ser um ou outro, mas os dois juntos fica um sabor mais chocolatudo. E o chocolate em barra ele vai trazer mais cremosidade para essa massa e mais brilho. Então, poderia fazer só com chocolate em pó? Poderia. Mas com o chocolate em barra, eu vou ter um brigadeiro ainda mais saboroso, mais cremoso e mais brilhoso. E aqui, ó, já chegamos no nosso ponto de enrolar. Ó, caindo um bloco apenas. Quando ele cai, ele não se mistura ao restante da massa. Então, esses são indicativos de que o nosso brigadeiro está no ponto, certo? Vou retirar aqui do fogo e embalar. Uma dica: depois que você retirar do fogo, continua mexendo por alguns segundinhos, um minutinho, que aí vai deixando o seu brigadeiro ainda mais cremoso e fica um resultado mais interessante. Agora eu vou embalar no plástico. Pode utilizar filme plástico também. Se você tiver dificuldade, outra dica. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Lorena, mas eu tenho dificuldade, porque toda vez que eu vou fazer o meu pacotinho, fica tudo torto, acaba melando, sujando, derramando, fazendo aquela bagunça. Você pode pegar um prato, abre o seu filme plástico, o seu plástico aqui em cima, fica mais fácil
de fazer esse pacotinho e não fazer essa bagunça toda, né? De acabar derramando. E a gente não quer. Essa massa, ela vai descansar, certo? E aí aqui a gente vai fechando, ó, os lados. É importante fazer isso com a massa ainda quente. E aí você tenta vedar bem para que não fique nenhuma partezinha de fora, né? Assim, entrando ar, que aí isso pode acabar açucarando e cristalizando o seu brigadeiro mais rápido. E aí aqui eu vou colocar um adesivo só para fechar. E fica pronto a nossa massa de brigadeiro de chocolate. Eu vou levar para descansar por 6 horas em geladeira. E aí depois eu mostro aqui para vocês a continuação do nosso processo. Agora nós vamos, enquanto descansa aqui, a gente vai deixar aqui do lado o nosso brigadeiro modelado, descansando na forminha, enquanto nós vamos preparar a fogueira. E para preparar a fogueira, eu vou precisar de uma massa de brigadeiro branco. No caso, pode ser um ponto de bico, que é aquele ponto em que você levantar a espátula, cai alguns blocos, né, mas já não se mistura mais na massa. Seria a receita de 1 leite condensado, para 95 gramas de leite condensado, para 200 gramas de creme de leite. E aí, se você quiser colocar uns 25 gramas de chocolate branco, ficar mais saboroso e mais cremoso. Aí, o que eu já separei, eu preciso de três cores, né? A gente vai tingir essas massas aqui. Vou usar o amarelo, que eu estou utilizando um corante em gel, de sua preferência. E aí vamos colorir essas massas. A gente vai misturando. Vou colocar aqui mais 2 gotinhas. Reservar aqui enquanto eu vamos preparando a próxima. Ah, mas eu não tenho corante laranja. Você pode fazer a mistura do corante em gel amarelo e o corante em gel vermelho. E aí chega no tom laranja, né? Na cor de laranja. Eu já tenho meu laranja. E vamos para o vermelho. A quantidade de corante é quanto baixa aí para ficar nas cores que você precisa. Já temos nosso brigadeiro branco amarelo, laranja e vermelho. Cores bem vivas, bem alegres, como a época pede, né? Agora com as 3 cores em um saco de confeitar e com o bico, nós vamos pressionar para fazer o efeito aqui da fogueira. Pressiono e solto. E aí vou repetindo em todos eles. Esse foi o nosso brigadeiro fogueirinha, um doce super lindo, bem diferente e super saboroso, que vocês podem vender para festas com a temática de São João ou também venda individual, dá super certo. E aí eu quero que você já comente aqui embaixo se gostou desse vídeo e eu aguardo vocês no próximo. Tchau, tchau!